novas regras vão garantir mais direitos aos consumidores de serviços de telefonia, internet e TV por assinatura. Entre as mudanças está a possibilidade de o consumidor cancelar automaticamente um serviço. Veja as mudanças nesta reportagem da NBR. A operadora contratada para fornecer serviços de telefone fixo, banda larga e TV por assinatura sempre cumpriu os contratos, mas em novembro de 2013, quando o servidor público tentou cancelar um dos serviços, o que poderia ser resolvido numa ligação telefônica de alguns minutos, acabou se transformando num problema que precisou de 3 meses para ser solucionado. Você tem que ligar de novo, fala de novo. Tanto é que quando eu estava explicando que eu queria cancelar, a ligação caiu, eu tive que ligar novamente, esperar mais uma hora. Tanto é que eles falaram, não, eu não quero mais saber de nenhuma proposta de vocês. Para resolver problemas como o vivido por Carlos Rogério, a Anatel divulgou novas regras que devem ser seguidas pelas empresas de telecomunicações. O cliente vai poder cancelar o serviço discando uma opção no menu do atendimento telefônico ou pela internet. Se a ligação cair, a operadora deve telefonar de volta para o consumidor ou mandar uma mensagem de texto. Os créditos de celular pré-pago vão ter validade de no mínimo 30 dias. As ofertas promocionais das operadoras não poderão ser apenas para novos assinantes. Clientes antigos também terão o direito de aderir a todas as promoções anunciadas pela operadora nos lugares onde a oferta for válida. A nossa intenção é que o consumidor tenha cada vez mais informações. A gente aumenta a transparência das informações para o consumidor, para contratos de serviços e dá mais poder ao consumidor para resolver seus problemas quando eles existem. As empresas devem informar no ato da contratação se o valor inicial é promoção, até quando ela é válida e quanto o serviço vai custar depois. Também devem ficar claros o tempo para a instalação do serviço, o que está incluído nas franquias e, no caso de internet, quais são as velocidades mínima e média garantidas pela conexão. O consumidor vai poder consultar na internet o contrato em vigor, as faturas e relatórios de consumo dos últimos 6 meses. Também pela internet, o consumidor vai ter acesso ao histórico de todas as reclamações, solicitações e pedidos de informação que fez a operadora por qualquer meio. Todas as operadoras de todos os serviços devem colocar à disposição, de forma padronizada, os preços de cada serviço e as condições de oferta. Não vai ser permitida cobrança antecipada, o cliente só vai pagar depois de usar o serviço. Em 2013, a Agência Nacional de Telecomunicações recebeu mais de 3 milhões de reclamações contra operadoras de TV por assinatura, telefonia fixa e celular e internet banda larga. E a intenção da Anatel é diminuir o número de queixas. A nossa intenção é que o consumidor tenha cada vez mais informações. A gente aumenta a transparência das informações para o consumidor, para contratos de serviços e dá mais poder ao consumidor para resolver seus problemas quando eles existem.